O barulho que está na rua neste momento, às 11h15 da noite, pleno aniversário da cidade de São Paulo. Você viu a Júlia, o jeito que ela fica ali? Eu tirei ela, daí ela voltou assim. CTU, they've got eyes and ears on the building security. We've got 2 units, one east, one west of the building. Chloe, do you copy? We're here, Jack. Spencer's countervailing the building's security protocols. What are you talking about? Spencer's under arrest. Buchanan released him from holding. Fine, just give me Rossler's position. Esse som é irritante? Muito.